A gente vai usar apenas 5 quilos. Olha. Olha. Cinco, seis, sete, parei, Lourenço, oito, nove, dez, onze, doze, treze, vamos, 14, 15, vamos. 17, 18, 19 e 20. 20. Agora vai esmagar. Ó, ó, um, ó, dois, três, três, vamos, quatro. 4, 5, 6, 7, 7, vamos, 8, 8, 9 e 9, vamos, 10 e 10, 11, 11, vamos, 12, 12, 13, 13, vamos, 14, 14, 15, mais 5, vamos. 16, vamos, 17, 18, 19 e 20. Agora continua, curte, vamos. 2, rápido, 3, 4, vamos, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, vamos, 14, vamos, 15, 6, 7, vamos, 18, 19, 20, 20, 20. Tá, perfeito. Toma água. Respirou. Vamos. De novo. Vamos. Vamos. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Dezoito, 19, 20. Lembra? Ó. Um, dois, três. Vamos. 4, 5, 6, 7, 8. Nove, 10. Onze, 12, 13, 14, 15, 6. 17,
18, 19, 20. My God. Oi. Sai daí. Eu comi cubo. Tá, deixa eu mais terminar o treino. Eu vou pegar um cachorro. Tá bom. Cuidado, tá cheio. Dois, segura. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Deus. Respira e vamos. Continua. Continua.
Não, para. Bora. Dois. Três. Vamos. Quatro. Cinco. Seis. Parei. Sete. Oito. Nove. Dez. Para aí, menina. Onze. Doze. Vamos! Desce. Quatorze. Quinze. Dezesseis. 17, 18, 19 e 20. 21, vamos. 22, 23, 24. 25, 26, cuidado, 27, 28, 29, bora, bora, 31, vamos, 32, 33, vamos. 34, 35, 36, vamos, 37, 38, 39, 40, vamos. 42. Vamos. 43. 44. 45. 46. Sai daí, Lorenzo. Eu vou fazer um 47. Vamos. 48. 49. 50. E acabou. Não, não pode. Se você for pegar minha água, não, eu tô bebendo. Mãe, eu vou pegar só um pouco. Sério. Lembra que você não pode vir aqui que vai pingar aqui? Bora. Dois. Três. Quatro. Cinco. Não dá, agora não. Por quê? Tem um pouco de água, tá bem pedido. Agora não dá, tá tudo molhado.
o seu pé. Não, peraí. Aqui é uma coisa. Meu Deus. Cala. Sai aí, filho. Filho, se você não sair, eu não vou. O seu pai ia comprar um carro na Natal pra você. Hã? Ele não vai comprar, não. Vai? Um carro na Natal? É? Ele vai comprar. Meu Deus. Continua.